Nesse vídeo eu vou te mostrar leilão de carro batido, carro sinistrado. Eu tô gravando aqui no pátio da Superbid, que fica aqui em Suzano. Esse Gol, por exemplo, ó, por que que ele virou um média monta? Porque a batida foi nessa lateral, no mínimo, alguma colisão, veio um carro, bateu nessa lateral. Você vai ter que trocar o quê? Meu, as duas portas, óbvio, entortou a coluna aqui. Então, cara, vai ter que trazer um pouquinho e trocar as duas portas. Legal, tá vendo a caixa de ar ali embaixo? É isso que você vai ter que fazer num carro desse. O que mais que aconteceu nesse carro? Mais nada, cara, entendeu? Porque nesse carro aqui, por exemplo, depois de tudo feito, você vai ter que fazer o quê? Um alinhamento técnico. Não é o tipo de alinhamento que você vai normal e alinha o carro. Existe uma coisa chamada alinhamento técnico. É um pouquinho mais caro, ou cerca de 500, 600 reais, e você deixa o carro completamente alinhado, entendeu? O que eu acho muito legal e que todos os leilões deveriam ter é o seguinte, ó. É isso aqui, ó. Quilometragem. Então é um carro, tá aqui no para-brisa, com 124 mil quilômetros rodados, com chave, entendeu? Às vezes quando não tem, tá S, então tá sem chave. Esse aqui tá com chave e a quilometragem. Nesse nicho de média monta, ganha um bom dinheiro. Por quê? Primeiro, você tem que pagar mais baixo de mercado. Então pagou mais baixo de mercado, você vai arrumar, você tem seus parceiros e você vai revender mais baixo do mercado, sabe? Sabe aquela roda do ganha-ganha, eu ganho, você ganha? É assim que funciona. Esse vídeo é carro média monta, pequena monta, tá? Carro que vai na próxima quarta-feira. Eu acho muito legal. Ó, informação, ó, nível de óleo baixo. Então tá aqui nesse Fit, ó. Olha a quilometragem, 97 mil com chave. Vamos dar uma analisada nesse Fit aqui pra você, galera. Seguinte, ó. O que aconteceu? É um Fit preto. Preto você tem que dar uma levantada na pintura dele. Porta vai ter que fazer aqui e um pouquinho aqui, beleza. Na frente, ó. Capô. Capô, meu, bota na conta pra trocar, mas tá boa, meu, tem meus furinheiros que arrumam esse capô aqui. Tranquilo, capô, dois faróis, para-choque pegou a alma e por aí vai. Vamos ver se tá aqui dentro, aqui, viu? Ó, e a higienização interna, óbvio, tá vendo, ó? Meu Fit, cara, meu, eu tive um Fit, eu usei o carro até 240 mil quilômetros, te falo. Ele nunca quebrou, porque eu sempre trocava o óleo, pastilha, eu sempre deixei ele bonitinho. Mas Fit, cara, e também era manual. Ele nunca quebrou, velho. Nunca quebrou. O que aconteceu nesse... Ó, por dentro, ó. Vou mostrar por dentro aqui pra você ver. O que é um carro média monta? Por quê, ó? Estourou o airbag. Estourou o airbag do motorista. Estourou... Nossa, esse carro tá novo, hein? Caramba. Estourou o airbag do motorista, estourou o airbag ali do passageiro. Então você vai ter que trocar essa parte e vai ter que trocar a parte do painel, entendeu? Você tem que trocar toda essa peça aqui. O resto, meu, esse carro tá novo, hein? Caramba, 50 mil quilômetros. Tá bonito, ó. Vamos ver aqui atrás, ó. Atrás tem alguma coisa? Não, meu, completamente intacto atrás. Tá difícil? Não, não tá difícil de arrumar. Capô, óbvio, troca o capô. A alma, pra quem não sabe o que é alma, isso, essa parte, essa peça aqui, tá, gente? Essa peça aqui do carro se chama alma. Então essa peça aqui, meu, nem trazendo de volta resolve. Troca essa peça, entendeu? Pegou longarina, tá? Radiador, condensador. Então é isso que você vai ter que resolver, ó. Mais pra cá, ó, tá vendo? O motor vai ter que resolver. E os caras estão arrumando aqui exatamente o pátio, tá vendo, ó? Eles estão montando exatamente os carros que vão para leilão. Então estou enfileirando tudo isso aqui para as pessoas fazerem a visita. Pode fazer a visita, tá? Galerinha, eu vou deixar aqui embaixo da descrição exatamente o dia que vai ser e o endereço. Você pode fazer a visita. Isso que eu estou fazendo, antecipando para você, você também pode fazer. Você pode fazer a visita aqui, exatamente. Você só não pode ligar o carro, óbvio, como nenhum leilão. Mas você pode ver aqui, tocar, abrir o capô, ver se o motor tá legal, se não tá, você pode fazer exatamente isso. Hilux, o que que aconteceu? Bom, bateu nessa lateral aqui, porta, pegou ali embaixo e pegou nessa porta aqui também. Vamos ver aqui, ó, por dentro, ó. Tá sem o banco porque eu acho que encostou aqui e levou, tá vendo? Talvez o banco tá lá atrás, na caçamba. Ó, tá inteira, tá vendo? Média monta mesmo. Ah, pegou aqui, ó. Então, o banco teve que tirar porque... porque essa parte deu uma entrada, entendeu? Olha isso. O resto, cara, ó, pneu novo. Tá vendo? Pneu novo. Caçamba desse lado vai ter que arrumar. Parte da coluna vai ter que arrumar também. O que mais aqui dá pra brindar? Ó. Ó que legal. Não estourou airbag em nenhuma porta, nada. Meu, perfeito. E por mais que seja a média monta, sem ter que trocar um airbag, cara, é a perfeição em carro e em pessoa. Na parte da frente tá intacto. Então é um carro... com certeza uma picape que vai dar briga, porque tem um alto valor agregado legal. Porsche, cara,
Cayenne, com chave. Coisa linda, maravilhosa. Porsche, cara, ó. Você tá ligado que só o farol dela é 20 conto. Mano, olha essa Cayenne, maravilhosa, cara. E ela vai pra leilão. Para-choque, não tá aqui. Se não tiver lá dentro, você vai ter que comprar toda a frente. Para-choque, alma, tá vendo? Ó, pegou longarina. Ó como amassou aqui, tá vendo? Essa parte aqui, ó. Ó como amassou legal. Então amassou, vai ter que, meu, alinhar a longarina. Vai ter que trocar condensador. Vai ter que trocar o radiador. Que mais aqui, ó? Vamos ver. De resto tá intacto, mas tá vendo? Ó lá, mini frente vai ter que trocar, legal. Radiador, condensador. Se bobear, cara, se não furou o radiador, dá até pra segurar ainda, tá? Uma peça dessa, dá até pra segurar. Se não, ainda dá pra arrumar, mas, cara, põe no orçamento. Porque é o seguinte, ó, você sempre coloca a peça no orçamento, sempre coloca. Porque na hora de arrumar o carro, não precisar trocar, ponto positivo. Porque todo mundo sabe que você não ganha na venda, você ganha sempre na compra. Ó, o capô você vai ter que pintar, tá? Deu uma amassadinha de leve, mas é um capô completamente recuperável. Deixa eu andar aqui, ó. Quer ver? Deixa eu mostrar. Ó, vamos abrir aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar aqui, ó. O que aconteceu? Nossa, que carrão, né? Airbag do motorista. Ó lá, tá vendo? Airbag do motorista e airbag do passageiro. Então, é uma peça que você tem que trocar por inteiro. Galerinha, todo mundo sabe, ah, comprar Porsche é caro. Lógico que vai ser caro um negócio desse. Mas aí tem um detalhe. É caro pra quem? Pra quem ainda só pode comprar um Celta? Ou pra quem compra Porsche, compra carro de alto valor agregado e sabe muito bem quanto que vai gastar? Então, o caro dentro do leilão é muito relativo a determinada pessoa, entendeu? E olha o plástico aqui, ainda tem plástico. Vou arrancar essa parte aqui que já era, né? Ó. Tem até plástico ainda, tá vendo? Cara, e a edição Platinum Edition? Nossa, esse carro é maravilhoso, né? Isso aqui, cara, quando eu falo assim, vamos ganhar dinheiro no leilão, sacou? Aqueles carros mais simples que eu mostrei, vamos ganhar, mas você vai ganhar 5, 6, 10 mil aqui, cara, paulada e de 20 pau pra cima, entendeu? E no A5, hein? Nossa, tem um amigo meu que queria um A5. Olha isso, A5 dentro do leilão. Média monta, cara. Que legal, esse carro é demais, cara. Olha lá. O que aconteceu com o nosso amigo A5? Airbag estourou do motorista, airbag estourou do passageiro, a cortina desse lado estourou, aquele lado estourou também? Estourou. Ah, não desceu, mas estourou. Então é o seguinte, ó. Você pega um carro desse aqui, ó. Tá legal por dentro, hein? Estourou todas as cortinas. Todos os airbags. Lembra da minha Mercedes? Cara, eu troquei todos os airbags dela. É a mesma situação. Cara, ah, vamos trocar o airbag. Nada demais. Lógico, você vai ter que comprar o kit airbag num carro como esse aqui. Capô, não precisa nem falar que você tem que trocar o capô desse aqui, né? Lógico, é um carro bem batido e tudo mais. Mas é um carro que você vai ganhar dinheiro. Com certeza. Quem for pra cima de um carro desse, vai ganhar grana. Meu, e a Cipa é animal, né? Nossa, esse carro é legal, cara. Ó. A traseira dele aqui, ó. Esse A5 é legal, cara. Pode botar na ponta do lápis aí que vale a pena. Ó, um carro bem legal, de alto valor, bacana. Audi Q3, lembra? Carro preto, pintura, vamos dar uma levantada. Polimento depois, cara, se você puder fazer uma vitrificação, melhor ainda no carro desse. Porque é um carro, né, um carro prêmio, legal. Você vê que um carro desse aqui, ó, capô, vai ter que comprar. Ó, a parte do arrefecimento, tá? Condensador, o radiador, então tá faltando aqui. Vai ter que botar mini frente. Essa peça aqui, ó, mais uma vez, galera, mini frente, tá? Trocando tudo, beleza. Vai ter que comprar. Por que que vale a pena comprar um carro desse? No meu entender, hoje, Edu, meu biz. Por que que vale a pena? Porque se você paga um Q3, que o carro custa uma baita grana na hora de revender, por mais que seja um média monta, se você tem um bom valor na revenda e um bom produto, você faz dinheiro. Pagando bem num carro desse aqui, galerinha, você ganha dinheiro num carro desse. Isso aqui, cara, é no mínimo 10 pau que você põe no bolso, sabendo fazer, tá? Sempre. Vamos lá, o que você tem que fazer no carro desse aqui, ó? Estourou o airbag motorista, estourou o airbag também do passageiro. Essa parte aqui, ó, tá vendo? Tudo com prisma amarelo em cima dos carros. Toda essa parte aqui são carros média monta de alto valor agregado. Significa o quê? Arrumando, vendendo, você ganha uma boa grana, tá? Mas se você tem, o que que vale a pena numa situação dessa? Pagar num preço legal, pagou num preço legal. Parceiros bons, parceiros bons. Aí você ganha dinheiro, entendeu? Não é blindada, ótimo. Por dentro, ó. Cara, Mercedes é demais, né, cara? Eu sou suspeito pra falar de Mercedes. Tá inteiraça aqui por dentro esse carro aqui.
Vou dar uma analisada ali na frente, ó. Muita gente que não consegue vir em parte de leilão, então nesse canal eu faço questão, dentro do possível, de mostrar os carros que vão para leilão, tá? Isso aqui não é uma avaliação que eu tô fazendo para você, eu tô mostrando o que vem pela frente. A avaliação é você quem faz, o entendimento é você que faz. Eu ensino, mas o entendimento sempre é seu, tá bom? Olha aí, Mercedes, vamos lá, capô, isso aqui é de alumínio? Acho que todas são, né? Ó, capô, vamos trocar o capô, legal. O que mais? Alma, lembra que eu falei? O que é a alma do para-choque? A alma é essa parte aqui, radiador condensador, pegou? Legal, o que mais? Para-choque já não tem, então para-choque legal, tem que trocar. Farol, esse aqui a gente aproveita, mas do lado do motorista não tem, então vai ter que trocar um farol. Galera, uma sugestão que eu posso dar para vocês é o seguinte: tem que trocar, por exemplo, peças pequenas, mas que no Brasil são caras. Faça como eu, cara, importa, cara, eu vou lá e importo. Chega em 15, 20 dias do Brasil, é muito, mas muito, é tipo a metade do valor que você vai pagar aqui, por exemplo, no Mercado Livre, dependendo da peça. Por exemplo, um farol de uma Mercedes, eu, nesse caso, eu importaria a peça. E também com autorização, gente, eu pedi a chave dela emprestada, tá? Ela é uma média monta, e ó, tá ligando, cara, ó. Cara, tá funcionando, ó a chave dela aqui, acabei de ligar ela, e tá funcionando, ó. Então assim, galera, vamos ver se liga mesmo? Coloca uma bateria nova aí, ó. Tá carregando ela, ó. Tá funcionando, lógico. Eu não vou forçar nada, porque é só pra mostrar pra vocês que alguns carros, você pode ver realmente, alguns carros que você pega de média monta, funciona. E dentro do leilão, não é aquela coisa, ah, média monta, vai estar tudo batido, não vai funcionar. Galerinha, só de o carro tá ligando e você vê, e mais uma vez, esse carro vai para leilão, mais uma vez, só de o carro tá ligando, isso é um alívio para quem compra pela internet e não sabe se o carro vai ligar, se o carro tá ligando, se tá funcionando perfeitamente, tá vendo? Liguei. Se funciona perfeitamente, é o seu mecânico que vai dizer. Mas, por exemplo, essa Mercedes aqui tá ligando. Mais um, viu? O carro média monta até bem liga. Aí na S10, ó, só para você ter uma ideia, por mais que ela é em média monta, o airbag tá aqui, não sei o que, ó. Ó, só no contato já pegou. Não vou forçar a barra, mas ó. Ligou, olha lá. Tá vendo? Tá batido tudo mais, com airbag estourado, mas ligou. Cara, essa é a Dark Label. Edição Dark, que louco, hein? Meu, ela não tem nenhuma batida, tá vendo? Ó, olha essa Maroc, cara. Inteiraça, cara. Não tem nada, não tem uma batida, não tem um arranhão no carro desse. O que que aconteceu com 148 mil, cara? Eu tô achando que é um carro de enchente, tá? É um carro que vai pra leilão ainda, ó. Motorzão dela, é, aparentemente sim. Vamos ver aqui, ó. Você vê? Não tem uma batida, mas é um carro que vai como, por exemplo, de enchente, ó. Tá vendo? Intacta por dentro. Muito legal, né? Tá intacto, cara. Muito legal. Quando a gente fala média monta, significa o quê? Significa que o carro teve uma colisão um pouquinho maior ou o carro vem de enchente. Enfim, ó, por exemplo, você vê esse Civic aqui. A colisão dele foi aqui embaixo, ó, por dentro. Cara, Civic é aquela disputa de leilão, né? Civic é carro que todo mundo gosta, né? O carrinho bom, tá vendo, ó? Banco de couro, ele é automático, direção elétrica, aquela coisa. Meu, carrão é legal. Eu tô deixando aqui embaixo, na descrição, o link do Superbid. Você clica no link. Ah, o Edu mostrou um Civic preto. Você entra lá, Civic, vai estar lá. Civic preto, você vai saber exatamente qual o lance. Leilão é assim, gente, que funciona. Você dá o primeiro lance e vai elevando até no seu entendimento onde você tem que ir ou você tem que parar, tá bom? Fez entendimento, fez as contas para você, legal. É um carro bom de ganhar dinheiro e é um carro bom também de usar. Qualquer pessoa pode fazer a visita, pode fazer a mesma coisa que eu fiz. Entrar nos carros, visitar, faz o que quiser, só não pode ligar. Tá, o leilão vai acontecer na próxima semana, todas as informações estão aqui embaixo na descrição, cara. Faça um negócio e sempre põe na ponta do lápis. O arremate que você vai ter que pagar, 5% de taxa para leiloeiro, que todo leilão tem isso, e as taxas administrativas que estão todas explicadas no edital. Leia o edital, tá bom? Tudo isso aqui, galerinha, se você gostou desse vídeo, desce a mão no like, se inscreve nesse canal que todo dia tem vídeo para ajudar você, tá bom? Tamo junto, tchau!